Então, galera, estamos aqui hoje, né? Mais um vídeo aí. Hoje é um vídeo de denúncia, pessoal, do mercado, um vendedor do Mercado Livre aí. Eu vou mostrar todo o processo aí, a compra. E o cara não quis receber o cartão de crédito, queria que eu transferisse para a conta dele. Vamos lá, eu vou mostrar para vocês. Isso aqui é um golpe. Ele também não quis receber para o Mercado Pago. Vou lá, vou mostrar aqui. Desculpa, pessoal, né? Nem esse aqui. É que eu tô querendo comprar um notebook, sabe? Bem em conta. Aí, aqui, compra. Vou mostrar todo o e-mail aqui. Ele cancelou, né? Depois eu entrei em contato com ele pelo WhatsApp. Ó, essa foi a mensagem com ele. Eu tenho contato dele lá no. Vou mostrar o anúncio aqui. Eu tenho contato dele lá no. Os comentários do pessoal, ó. Esse é um anúncio, ele, dizendo ele que tem 6 unidades. As configurações do notebook, não, eu digo, tá bom, vou comprar porque a configuração é boa, tal. Tá bem quanto o valor. Beleza, eu vim no comentário, apagou um comentário que eu fiz denunciando. Ó, o contato dele é esse aqui, ele bota assim, o Mercado Livre não remover, ó. Tá vendo como ele coloca o número dele? Beleza, pá, fia compra. Deixa eu ver, compra. Vocês podem ver, eu vou mostrar vocês aqui, ó. Compra foi cancelada, mas eu comprei. Já foi descontado lá no meu cartão. Já foi devolvido também, pessoal. Vou mostrar vocês a mensagem aqui do bandidozinho. Pra mim, um cara que. Cara que trabalha assim, pra mim é bandido. Cadê? Eu acho que eu apaguei. Deixa eu ver. Acho que eu apaguei o contato dele. Eu apaguei o contato dele, pessoal. Mas aqui eu mando. Tudo o que eu faço aqui eu mando no grupo. Ó, o print que eu tirei. Olha o que ele mandou. É. Por motivo de venda, porque compramos 18 Ultrabook, né? Estamos vendendo a oportunidade que. Realmente quer adquirir a excelente máquina, um valor excelente. Notebook tem 7 meses de uso. Sai daqui da loja com 90 dias de garantia. Tem garantia estendida até mais de 2019. Devido a ser um saldão, só temos 6 unidades disponíveis. Pagamento pode ser. Pagamento pode estar sendo realizado através de transferência, depósito ou AT. Eu não sei o que é esse TD, né? Envio imediato. Não estamos trabalhando com cartão nem boleto devido à demora no site. Vai repassar assim sendo nós atrasando complemento para outros atendimentos. Cliente, pô, estamos trabalhando diretamente com cliente, assim sendo, para melhorar atendimento com agilidade para todos os produtos, receber menos conforto. Ele dá um NPJ aqui que, para mim, o cara já falou isso aqui, ó. Recebo pagamento via boleto, ou como é que diz? Boleto ou transferência, para mim já era aqui a conversa com o cara aqui, para mim já era. Eu ia pagar via boleto e imprimir o boleto lá do Mercado Livre. Eu ia pagar com um aplicativo que eu tenho que pagar boleto, ia dividir o boleto. Não, não recebe boleto não. Não. Ele perguntou se tem interesse de adquirir. Aí eu aqui, ó. Eu saio fora, não lembro. Eu dei uma resposta aqui, mas para mim isso aqui não é nada. Aceita, eu perguntei, aceita Mercado Pago? Já vem que eu ignoro, não aceita, aprenda a ler, saiba lá, ok. Isso aqui é foda. Isso aí é o disso, isso aí é um golpe na certa. E é, pessoal, isso aqui é um golpe. Aí, ó. Ele fala do CNPJ dele e tal, que tem 40 anos, não sei o quê. Meu filho, isso aqui não vale pra mim, não. O que vale pra mim, pô, é o cara, se o cara tá trabalhando no Mercado Livre. Aceita todas as condições do Mercado Livre, cartão de crédito, boleto, mas o cara não quer receber nada que me dê garantia da minha compra.
E como que faz? Então é isso aí, pessoal. Você fique muito esperto aí. Deixa eu ver se tem mais outro anúncio aqui. É PS4. Vamos lá. PS4. PS4. Eu vi uns anúncios aí de R$ 800. Não existe, pessoal. PS4 de R$ 800. Ó. Não existe. Isso aqui não existe, pessoal. Isso aqui é golpe na certa, ó. Golpe, ó. Não existe, pessoal. Ó. Ó. Esse aqui não é dele, não. Esse aqui é do. É a avaliação desse produto aqui, ó. Do produto. Não é porque o pessoal comprou essa estrelinha tá dizendo que é dele, não. Esse é um golpista também, pessoal. Ó. Ó, deixa eu ver aqui. Ó, não existe PS4 nesse valor, pessoal. Se não for usado, ainda mais, ó, ainda os caras têm uma gambira de botar, combinar com o vendedor, ó. Combinar com o vendedor. Já pro cara entrar em contato e tal. Esse aqui tá dizendo que é frete grátis, pessoal, mas depois o vendedor entra em contato e. É, como é que diz? O vendedor entra em contato, pessoal, e diz que tem que pagar o frete e tal. O meu amigo já comprou isso aqui. Eu sei como funciona isso aqui. Então, pessoal, para vocês ficarem espertos aí, ó. É, não caia nessa aí. Sempre atento aí. Nunca pague fora do Mercado Livre, porque o Mercado Livre tem o seguro do seu dinheiro. Caso acontecer alguma coisa, você pode receber o reembolso direto aí. Eu recebi meu reembolso nesse caso aí, porque ele cancelou lá, que ele não. Na verdade, ele nem tem um produto, é porque é a artimanha dele lá. É isso aí, pessoal. Fique com Deus aí, Deus abençoe a vida de vocês. Se inscreva no meu canal, deixa o joinha. E é isso aí. Falou!